Turminha do sexto ano, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de história. Sou o professor Emerson Cardoso, serei o seu professor a partir de agora. Vamos lá, ver qual é o tema da nossa aula de hoje. Olha só, nossa aula de hoje é o objeto de conhecimento o Acidente Clássico, aspectos da cultura na Grécia e em Roma e o detalhamento. Discutindo a antiguidade clássica. Isso mesmo, a gente embarca e hoje a gente desembarca na Grécia, em Roma, falando ali deste período da antiguidade clássica. Vamos lá então para a nossa aula. É isso aí, turma. Então a gente volta aqui agora para a nossa aula, onde nós vamos falar sobre o que? Olha só! Antiguidade clássica. Isso mesmo, a gente vai entender aí um pouco sobre a Antiguidade clássica. E você já conhece o termo Antiguidade clássica? Antiguidade clássica? Essa expressão se refere a uma fase da história estudada pelos historiadores. É tá? uma fase muito importante que vai analisar aí as contribuições de alguns povos. Para a história, olha só. Mas o que exatamente, professor, um historiador quer dizer quando menciona o termo Antiguidade Clássica? Para entender isso, é necessário a gente lembrar que no século XIX, ali durante o século XIX, alguns historiadores europeus dividiram a história da humanidade em cinco grandes períodos. Olha só, vamos dar uma olhada nesses cinco grandes períodos que nós vamos ter aí na divisão da história. A gente tem aqui, olha, uma linha do tempo que vai trazer aí essa divisão. E aí nós temos esses cinco períodos divididos da seguinte forma. Nós vamos ter o um período conhecido como pré-história, que vai ali do surgimento do homem até o surgimento da escrita, tá? Compreende o processo de formação da humanidade, é um período de milênios que se inicia com o surgimento da espécie humana na Terra até o surgimento da escrita por volta aí de quatro mil anos antes de Cristo. Depois da pré-história, o próximo período que foi definido ali pelos historiadores é o período da Antiguidade, tá? ou a idade antiga, que é o período que vai do surgimento da escrita até a queda do Império Romano do Ocidente, que, segundo alguns historiadores, foi ali por volta do ano de 476 depois de Cristo, tá? Foi a queda do Império Romano do Ocidente. Depois da antiguidade, segundo essa divisão dos historiadores, a gente entra numa nova fase da história ali dessa divisão do novo período histórico, que é o período da Idade Média, que vai ali do período que se inicia no ano de 476, com a queda do Império Romano do Ocidente, e termina com a tomada de Constantinopla pelos turcos otomanos, lá no Oriente, onde o bicho está pegando, tá? No ano de 1453. Com isso, nós entramos então na Idade Moderna, que vai do ano de 1453 até o ano de 1789. E o que, que acontece, professor, nesse período que marca essa data? Revolução Francesa. E depois da Revolução Francesa, a gente entra na Idade Contemporânea, que vai até os dias atuais, tá? Então, é importante que a gente entenda essa divisão que foi estabelecida por historiadores europeus para a gente entender aí a divisão da história e entender um pouco mais sobre antiguidade clássica, tá? Que vai estar lá naquele período ali da antiguidade. Olha só, a divisão da história em períodos é essencial para os historiadores para organizar o conhecimento mas sempre gera desafios, tá bom, turminha? A gente sempre vai ver que existe desafios. No século XX nós vamos ver o seguinte: olha só, no século XX historiadores passaram então a criticar essa divisão feita no século anterior, principalmente por ser concentrada. Na experiência europeia, olha só o que isso quer dizer, Turminha. Preste bem atenção aqui, ó. A divisão da história é essencial para organizarmos o conhecimento histórico. Nós vamos ver que no século XX esses historiadores, alguns historiadores, começam então a criticar essa divisão feita no século anterior por ser, especialmente, uma visão eurocêntrica, tá? A abordagem eurocêntrica da divisão histórica é centrada, turma, especialmente na experiência europeia, que pode ser limitada. Mas sabe por que, que ela pode ser limitada? Porque ela não reflete as estratégias, as trajetórias históricas de outros povos ao redor do mundo. Por exemplo, quando a gente vê a divisão em períodos, como Idade Antiga, Idade Média, Idade Moderna e Contemporânea, reflete Predominantemente a história europeia, deixando de lado a experiência e trajetórias de civilizações e culturas fora do continente europeu. Por isso, ela passa então a ser criticada a partir do século XX. Essa abordagem, olha só, é vista como limitada, pois se aplica bem à história da Europa, mas deixa de lado a trajetória de outros. Povos, tá bom? E aí, quando a gente entra de fato na Idade Antiga ou Antiguidade, a gente tem o seguinte: olha só, a Idade Antiga também é chamada de Antiguidade e ela é dividida em duas partes. A gente vai ter aí a Antiguidade Oriental e a Antiguidade Clássica, tá? Olha só, na Antiguidade Oriental, essa fase, turminha, aqui na Antiguidade Oriental, ela é marcada porque abrange civilizações antigas do Oriente Médio e do norte da África. E aí nós vamos ter é, civilizações nessa região, como a civilização egípcia, a Mesopotâmia, a civilização persa, os fenícios e outros. E a antiguidade clássica, turma, ó, ela. A Antiguidade Clássica ela se refere principalmente à civilização grega e romana, essas civilizações que vão trazer uma influência muito grande para, o, para a história. Vamos ver a influência na filosofia, na política, essas é, influências no modo de pensar dos gregos e também na administração, é, no exército, na organização política e econômica de Roma se refletindo, se refletindo ao longo da história. A Antiguidade Oriental, pessoal, ela vai estar aqui, ó, localizado nessa região. A gente tem um mapa que mostra para vocês. Olha só. Não sei se vocês conseguem observar aqui nesse mapa a região aonde se desenvolveu aí a Antiguidade Oriental e é justamente dela que a gente vai falar a partir de agora. Olha só. A Antiguidade Oriental vai abranger as civilizações egípcia, Mesopotâmica, Fenícia e Judaica, que surgiram na região conhecida pelos, ebre... pelos europeus como Oriente. E essas civilizações floresceram no norte da África e no Oriente Médio e ao redor do Mar Mediterrâneo. Certo, galerinha? Então é nessa região aqui do mapa, olha só, onde a gente consegue observar o surgimento dessas civilizações que vão trazer aí um legado para a humanidade. A gente viu que a escrita surgiu nessa região, grandes impérios e civilizações surgiram ali nessa região, então eles vão ter ali um legado e uma contribuição cultural, tá? Isso nessa região onde nós vamos ver a Antiguidade Oriental, mas o foco da aula está na Antiguidade Clássica que nós vamos ver a partir de agora. Olha só. A antiguidade clássica abrange a história das civilizações grega e romana, e essas duas civilizações, como o professor falou, são consideradas como as percursoras da civilização europeia conhecida como Ocidente. A civilização europeia é vista como resultado e herdeira das contribuições da antiguidade clássica, incluindo filosofia, arte, ciência, arquitetura, direito, a história e entre outros. E esse legado é particularmente enfatizado no período clássico da história gregas nos séculos 6 e 5 antes de Cristo, tá? Professor, 6 e 5 antes de Cristo tá de trás para frente? Lembrando, galerinha, que nós estamos falando aqui, ó, antes do é, nascimento de Cristo, então é em ordem decrescente, tá? a gente vem do século maior para o menor, tá? Para começar aqui século I, um, século II tá e, em diante. então é do século VI ao século V antes de Cristo, porque é em ordem decrescente, tá E esse legado ele é particularmente enfatizado neste período clássico da história grega, tá bom? Continuando, olha só, então a gente vai ver aqui um mapa que o professor trouxe também, mostrando a ocupação aí do domínio grego e o domínio do império romano. Olha só, no mapa de cima a gente vê aí todo o domínio do povo grego, tá? a influência do povo grego nessa região, que a gente consegue observar aqui neste mapinha. Olha só, não sei se vocês. Estão conseguindo identificar toda essa parte de vermelha que a gente tem aqui nesse mapa? É aí onde a Grécia teve uma influência em toda essa região. Percebam, olha só, que eles vão ter uma influência aqui nessa região do Oriente, mas também essa influência vai se estender lá por perto da Europa. No mapa 2, já o mapa daqui de baixo, a gente já vai ter uma ideia da extensão de todo o território do, do, do Império Romano. E aí, percebam que a influência também vai ser gigantesca agora, mais do que nunca, como a gente pode observar, por toda a Europa e também uma vasta região no Oriente, ali na região do Oriente, tá? Então, a gente vai ter é, este período da Antiguidade Clássica sendo influenciada por essas duas civilizações e essa influência acontece porque, professor, ora, turminha, a gente pode observar aqui nos mapas que essas duas civilizações, a grega e a romana, vão ocupar boa parte desse território e, como legado, vai deixar ali a sua influência. Por isso que toda essa região vai ser atingida e influenciada por essas duas civilizações. Tá tudo certo até aí? Estão conseguindo entender o porquê dessa influência? Então vamos continuar. A Antiguidade Clássica representa intervalo, o intervalo histórico que inclui a formação, o desenvolvimento, o auge e o declínio das civilizações grega e romana. Essa experiência histórica é considerada como a origem da cultura europeia. Olha só, então a experiência histórica é, da antiguidade clássica é crucial é extremamente importante para nós entendermos a formação da Europa toda aquela configuração da Europa que nós vamos ver toda aquela configuração e suas tradições culturais políticas e intelectuais elas são explicadas ali nessa é, experiência histórica da Antiguidade Clássica é lá na Antiguidade Clássica que a gente vai entender a organização social, política, econômica de como a Europa vai se delinear ao longo do tempo. Ela serviu como uma base sobre a qual muitos aspectos da sociedade europeia posterior foram construindo seu legado e continua a ser estudado e admirado até os dias de hoje, tá? E aí a gente vai entender, olha só, essa influência do período clássico da Grécia Antiga. Olha só. O período clássico da Grécia Antiga abrangiu dois séculos e é considerado o um momento em que a civilização grega atingiu seu auge na economia, na política e nas artes. Continuando, olha, alguns autores defendem que este período se iniciou em 510 a.C., quando o último tirano foi derrubado em Atenas e a democracia foi adotada. Outros defendem que o marco inicial, quando tudo começou ali na região, foram as guerras médicas. Grosso modo, podemos afirmar que o período clássico grego ocorreu nos séculos 4, 5 e 4 a.C. Tá bom? Continuando. Olha só: o período clássico na Grécia foi uma fase de consolidação das cidades-estados. Olha só a gente ouvindo falar de cidades-estados aí nessa região, olha só. Nós vamos ver que é, foi, então, uma fase de consolidação das cidades-estados, aqui chamadas de polis, tá? Durante esse período, várias cidades-estados gregas, como Atenas, Esparta, Tebas, Corinto e entre outras atingiram o seu auge tiveram o seu momento ali de riqueza de esplendor tá tiveram um notável desenvolvimento econômico político tecnológico cultural e artístico tá então lembre olha só o período do clássico na Grécia é marcado pela fase de consolidação das cidades estados como Atenas, Espartas e entre outras, foi um período aí marcado por um grande desenvolvimento econômico, político, tecnológico, cultural e artístico. Ó, continuando, essa época foi marcada por duas guerras significativas. Nós vamos ter aí as guerras médicas, em que várias cidades gregas resistiram à invasão persa e as guerras do Peloponeso. Foi um conflito entre Esparta e Atenas, que eram antigas aliadas ali no primeiro conflito. Tá bom? E olha só, esses eventos moldaram a história grega e deixaram um legado duradouro. Continuando, como um legado duradouro, a gente vai ter aí, olha só, a questão da democracia. O modelo democrático desenvolvido em Atenas é uma contribuição mais, das mais significativas. Democracia é quando as pessoas decidem juntas o que é melhor para a comunidade, podendo votar e expressar suas ideias. É como um grande é como uma grande equipe em que todos participam das decisões importantes. E a democracia, que a gente sempre vai ouvir falar durante a nossa vida, Nasceu ali dentro da Grécia. O modelo democrático que acabou se desenvolvendo na Grécia, desenvolvido ali em Atenas, é uma contribuição das mais significativas. Olha só, a democracia em Atenas, a antiga, foi um jeito especial de tomar decisões importantes, turminha. Nesse sistema, cidadãos podiam votar e falar sobre as coisas da cidade, podiam dar a sua opinião. E essa ideia acabou influenciando muitos lugares do mundo, inclusive nós aqui no Brasil. Acabou inspirando, inspirando governos onde as pessoas têm o direito de participar e opinar, ir lá e votar e escolher quem a gente quer para nos representar, seja no poder executivo como governador, ou prefeito, ou no legislativo como os deputados, enfim. É graças a esse pensamento que a gente tem hoje esse tipo de governo que a gente pode opinar ali e escolher participar de alguma forma. Isso é como uma sementinha da democracia que cresceu em diferentes lugares ao longo do tempo, certo? Uma outra contribuição que nós vamos ter é a questão da filosofia. Olha só, os filósofos gregos, como Sócrates, Platão e Aristóteles acabaram moldando o pensamento filosófico ocidental. Suas ideias sobre ética, política, epistemologia, metafísica ainda são estudadas e debatidas até os dias atuais. Então, a gente vai ver a filosofia tendo uma grande influência, principalmente. No mundo ocidental e até os dias atuais. Né? Até hoje se discute a ideias, as ideias desses filósofos, desses pensadores que surgiram, que existiram, que viveram lá neste período da Idade Clássica. Tá? Olha só. Sócrates questionava para descobrir a verdade, Platão imaginava uma sociedade justa, liderada por filósofos reis. E Aristóteles estudava ética, política e a natureza. E esses historiadores, Aristóteles, Sócrates e Platão, até hoje são discutidos. Esses pensadores influenciaram como pensamos sobre o que é certo ou errado, como governamos, como conhecemos as coisas e o que existe no mundo. Suas ideias continuam sendo estudadas e debatidas, deixando um legado importante para entendermos o mundo ao nosso redor. Olha só, esses pensadores ainda influenciam até os dias de hoje, influenciaram e continuam influenciando como pensamos. Sempre a gente discute. Sobre as ideias de Platão, sobre as ideias de Sócrates, que viveram, turminha, lá naquele período da Antiguidade Clássica, mas até hoje nós discutimos ideias sobre eles, para vocês terem uma ideia do quanto eles foram importantes e contribuíram, deixando aí um legado para a história do mundo. Olha só, esses pensadores então influenciaram como pensamos sobre o que é certo ou errado, a noção do que é certo e do que é errado. É parte da, do pensamento deles, como os governos governam, né? como governamos, como conhecemos as coisas, como estudamos, como desenvolvemos pesquisas, também é influenciado pelos pensamentos desses é, pensadores e o que existia, que existe no mundo também. As ideias deles, então, continuam sendo estudadas e debatidas até os dias atuais, para a gente entender como a Filosofia ficou aí como uma grande contribuição deste período da Antiguidade Clássica, tá? Mas não foi só a filosofia também. Nós vamos ter aí outras influências, como, por exemplo, a arquitetura. Olha só, na Grécia Antiga, a arquitetura foi marcada por criações notáveis, como o paternão, as os gregos estabeleceram. Padrões estéticos duradouros, notadamente através das colunas jônicas, dóricas e coríntias, presentes nos templos, tá? Esses elementos, com designers únicos, continuam a influenciar a arquitetura moderna, sendo incorporadas em diversas estruturas ao redor do mundo. A arquitetura, o estilo dessas colunas, que eram utilizadas na arquitetura naquele período, até hoje são, é, de certo modo, é, influ é, até hoje elas influenciam na arquitetura. De vez em quando a gente está passeando por aí, a gente vê um prédio, vê um filme com umas colunas parecidas com essa que a gente observa aqui nessa imagem. Olha aí de onde vem a influência na arquitetura. E até hoje a gente tem aí esses elementos presentes na arquitetura. Tá bom? Continuando, nós vamos ver também essa influência na literatura. Ó, a idade clássica grega teve uma profunda influência na literatura e estabeleceu padrões que continuam a ser referência na cultura ocidental até os dias de hoje. Olha só, a literatura foi muito influenciada pela idade clássica grega, que trouxe Muitas ideias e formas diferentes de contar histórias. Essa época criou um jeito especial turminha de escrever que ainda inspira muitos escritores e leitores hoje em dia. A diversidade de histórias e estilos que surgiram naquele tempo moldou o jeito como contamos e apreciamos histórias ao longo dos anos. Nós vamos ver aí as epopeias de Homero e Ilíada e Odisseia, que são obras primas literárias que influenciaram inúmeras narrativas épicas e poéticas subsequentes e influenciam até os dias atuais, certo? Continuando, olha só, nós vamos ver aí uma outra influência grande é a dos Jogos Olímpicos. Olha só, os Jogos Olímpicos, originados na Grécia Antiga. São um legado duradouro que continua a inspirar o estilo esportivo global. Os Jogos Olímpicos começaram na Grécia Antiga e são uma tradição que dura muito tempo, inspirando, inspirando aí o espírito esportivo em todo o mundo. Esses Jogos são um legado especial que nos mostra como os esportes podem unir pessoas e promover a competição de uma maneira saudável. Mesmo depois de tantos anos, os Jogos Olímpicos ainda são um evento importante que celebra a existência atlética e a união entre diferentes nações. Inclusive, para a gente ter uma ideia dessa influência, acredito que esse ano nós temos Olimpíadas né? em Paris, que é a influência deste período aí, desses Jogos Olímpicos desenvolvidos lá na Grécia naquele período. Só para a gente ter uma ideia da influência desses povos nos dias atuais, certo? Mas também vamos ter essa influência olha só no teatro e no drama. O teatro grego com peças de dramaturgia como Sófocles, Eurípides, introduziu o conceito de tragédia e comédia, formas de expressão teatral e que influenciou ainda as produções até os dias atuais, influencia as produções contemporâneas. Até hoje são influenciadas pela forma como essas peças foram e essas dramaturgias foram desenvolvidas naquele período. Olha só. O teatro na Grécia Antiga, com peças escritas por dramaturgos conhecidos na época, trouxe para o mundo as ideias de tragédia e comédia. Essas formas de contar história no palco continuam, então, a influenciar a produção teatral moderna. Imagine como as peças antigas ainda inspiram os dramas e as comédias que assistimos hoje, que assistimos hoje. Mostrando como o teatro é uma forma de arte que atravessa o tempo e continua a encantar audiências ao redor do mundo. Certo, galerinha? Vamos ver também essa influência, onde mais, professor? Ora, na ciência e na matemática. A gente também vai ter uma influência. Olha só, a Grécia contribuiu significativamente para a ciência e a matemática, Arquimedes fez avanços na geometria e na física, enquanto Hipócrates, Hipócrates é conhecido como o pai da medicina. Olha só, a Grécia fez coisas incríveis na ciência e na matemática. Nós vamos ver aí, que, como exemplo, Arquimedes, que fez descobertas importantes sobre a geometria e a física, e também avanços na medicina. Esses gregos, nós vamos ver aí avanços na medicina, promovido por Hipócrates. Tá? vamos ver aí olha só esses gregos trazendo uma grande contribuição para a para aquele período e vai ser refletido até os dias atuais influenciando aí a nossa compreensão do mundo hoje em dia certo vamos ver também essa influência onde professor no direito e política olha só as bases do pensamento jurídico em muitas sociedades ocidentais, tem raízes na Grécia, especialmente na tradição da democracia ateniense e nos debates filosóficos sobre a natureza da justiça. Porque, galerinha, olha só: na Grécia antiga, a ideia sobre direito e política tiveram um impacto duradouro que ainda é sentido até os dias atuais. A tradição democrática de Atenas. Onde as pessoas participavam das decisões políticas foi uma influência crucial. Além disso, nós vamos ter os debates filosóficos na Grécia sobre o que é justo e correto, isso também contribuiu para mudar as bases do pensamento jurídico em muitas sociedades ocidentais. Tá? A Grécia Antiga é, portanto, considerada uma fonte fundamental de inspiração para o desenvolvimento de sistemas jurídicos legais e políticos ao longo da história. Mas, olha só, não se resume a isso, tá? Ufa! E temos muita influência da Grécia e do, a, dessa influência clássica antes, da Antiguidade nos tempos atuais, né? na contemporaneidade. E, por fim, a gente traz, depois de todas essas influências, a questão da ética. Olha só... As reflexões éticas de filósofos gregos sobre virtude, moralidade, responsabilidade individual têm impacto nas teorias éticas contemporâneas das as teorias éticas da atualidade, no que se discute, no que se fala hoje em dia sobre a questão da ética. Olha só, os filósofos gregos pensaram muito sobre o que é certo e errado. Sobre ser uma boa pessoa e ter responsabilidades. Essa reflexão ética deles acabaram influenciando ainda hoje as ideias que temos sobre virtude, moralidade, responsabilidade individual. Podemos dizer que as ideias dos gregos antigos continuam a nos guiar na forma como pensamos sobre o que é certo e como devemos agir nas situações da vida, certo galerinha? Então vejam quanto nós fomos e somos influenciados por essa cultura deste período que se desenvolveu lá na antiguidade clássica, certo? Então professor Eberson vai ficando por aqui, a gente se encontra aí numa próxima aula.